famoso comediante estaba ahí. Aquí un amigo. Thank you.
Oklahoma. Thank you.
Thank you.
Num determinado vídeo, estou todo roto, está um calor de caraças, estou aqui à rasca do pé, que torceu um pé, mas fiz o sacrifício para vir, porque este ambiente aqui é espetacular. Espero que tenham gostado das filmagens, agradecer, pá, isso não posso deixar de agradecer a toda a organização e staff que, pá, foram espetaculares, bem como a vocês, pilotos e público. Sem vocês a gente não consegue fazer esta festa. Aos pilotos, um grande abraço. Pá, temos evoluído para caraças e as imagens assim o comprovam. O Drift em Portugal está a evoluir para caraças. Temos bons carros mesmo, pilotos cada vez melhores, e isso é de salientar. Um grande abraço, fiquem bem, espero que tenham gostado do vídeo. É um vídeo, pode ser um pouco longo e um pouco difícil de gravar, porque eu gosto de estar a conviver com a malta, está um calor de caraças, mas acho que ficou fixe. E como vocês puderem ver, tivemos cá carros fortes, carros fracos, tivemos para todos os gostos. O mais importante foi mesmo participar. Mais uma vez, um grande abraço, fiquem bem, e vou tirar bilhete. Fui! Tens a porta mal fechada? Vocês já disseram isso? Pronto, peço desculpa em incomodar. Moça, essa merda é toda a tarde, sempre a dar lambra. Poucos cavalinhos. Depois diz que não tens tempo para fazer vídeos. Poucos cavalinhos.